Phidias é paranoico. Mas talvez ele não esteja alucinando. Tenho que voltar ao Phidias para que ele decifre a minha... Sagem. Então, qual era a mensagem? Ela tinha a informação que você estava procurando? Podemos dizer que sim. A mensagem que você me deu, eu enrolei ela na vara. Você enrolou ela na sua vara? Sim, na cítala. É engenhoso, a mensagem certa no bastão certo. Enrolando o pano nele, as letras devem se alinhar, revelando a mensagem para você. Sim, muito interessante. Mas o que ela diz? São direções. Bom, não faça mais suspense. O que ela diz? É uma lista de estátuas e... tem algo mais, mas me parece incompleta. Você acha que a mensagem completa será revelada se visitarmos todas essas estátuas? É o que eu diria. Alguém se deu muito trabalho para garantir a guarda desse segredo. Talvez seja revelada a identidade daqueles que... Diga o que tenho que fazer. São 3 os locais listados. Em cada região foi colocado... Então dá para supor... Sim, vai ser uma jornada e tanto. As estátuas ficam bem distantes. Qual é a estátua que devo procurar em... Ai, que ilha maravilhosa! O berço da deusa do amor. Como eu queria poder ir... É um local apropriado para procurar por Afrodite. Exato! A ilha... O que está em Tasso? Ah, é um... Teógenes. O herói olímpico. Dizem os boatos que era... Qual estátua... Bom, ora, o Poseidon, é claro. Qual estátua devo... Bom, não exatamente em... Quero saber da estátua. Ora, o Poseidon, é claro. Olhar para ela é como ver... É melhor eu ir... É mesmo, mas estou animado para ver... Eu também. Fique bem... Você também. E pode relaxar. Você achou as mensagens? Há mistérios para serem revelados? Diga-me, já visitou todas... Preciso de mais informações. É claro. É melhor eu ir... É mesmo, mas... Eu também. Você também. E pode relaxar. Não vai ser uma tarefa fácil. Mas o que está nessas mensagens deve ser importante. Façam suas apostas agora! A Letes tem muitos dracmas para vocês!
Sua apresentação podia melhorar um pouco. Atrairia mais clientes se parecesse mais... entusiasmado. Todos vão apostar contra Pitecos. Dizem que ele não está bem. Se for... Eu poderia acabar com o seu oponente pelo... Tentador, mas não... Tudo bem. Vamos ouvir o seu plano, então. Apenas... Vai lá ver o que aconteceu. Veja se... Vou ver qual o problema... Obrigado! Veja qual é o problema de Pitecos. Ele precisa vencer. Pitecos, a Letis me mandou para te ajudar. Mesmo? Consegue fazer milagres? Às vezes. Minha javelina da sorte. Quebrou. Pode consertar? Você não devia usar as javelinas oficiais? Sim, mas essa é a da sorte. Não posso vencer sem ela. A superstição deve fazer parte de um atleta olímpico. Sob os olhos dos deuses e tudo mais. Olha, minha javelina era oca como um junco e quase tão leve. Mas parecia com as olímpicas. Se quiser mesmo ajudar, me traga outra como ela. E vou vencer os Jogos para Atenas e a Letis. Onde eu acharia uma javelina assim? Bem, eu poderia comprar uma, suponho. Alguns dos seus colegas olímpicos têm lã? Talvez... Não se preocupe. Obrigado. Talvez eu ainda tenha uma chance. Eu preciso logo da javelina. Ela tem que ser leve e se parecer com uma oficial. Vende javelinas? Claro! Sorte a sua, ainda tenho algumas. Com os jogos, vendo como água. Mas elas são boas? As melhores! Voam rápido e direto com certeza. Desculpe, não sei se é exatamente o que procuro. Volte se mudar de ideia. Ως φοβούμαι σε. Όιε, ούκα σου αλέσεστη, τρέχετε. Parece que essa vai servir. Consegui uma javelina. Ótimo. Vamos ver. Que horrível. Muito pesada. Nem próprio Zeus conseguiria lançar ela. A javelina é só uma ferramenta. Você que é o vencedor.
Você não chegou até os Jogos Olímpicos só... Acha mesmo? Vou lançar. Preciso falar com o Aletis. Bom, você voltou. Conseguiu? É claro. Excelente. Que tal uma aposta no nosso garoto, então? Eu não sou muito de apostar. Não, não. Não vale a pena apostar, mas é com você. Não perca a competição. Não adianta. Pitecos perdeu. A javelina... Todos perdemos. Você. Você nasceu pra... Não sei por que me importo. Parece que essa vai servir. Ainda tenho javelinas para você. Eu quero uma. Agradeço. E que vou... Consegui uma javelina. Ótimo. Vamos ver isso. Tome, pegue isto. Ei, e essa javelina é incrível. Leve, fácil de manusear e, o mais importante, parece com as reais. Fico feliz em ajudar. Vá com o Nikki, amigo. Preciso falar com o Aletis. Façam suas apostas! Façam suas apostas agora! Quem vencerá no lançamento... Bom, você voltou. Conseguiu? É claro. Excelente. Que tal uma aposta no nosso garoto, então? Dracmas nunca são demais. Essa vai ser uma recompensa fácil. Ah, são muitas dracmas. O evento é amanhã. Espero que não se atrase.
onde esteve? Você perdeu tudo. Olha só isso. Que lançamento magnífico. Fico feliz em ajudar. Agora, Alex, sobre os meus ganhos. Claro, foi um dia favorável. Todos lucramos. Que sua boa fortuna continue. Hare, como um mercenário pode te ajudar hoje? Meu pai tem expectativas. Tenho que ganhar pela glória da família. Mas há... Existem formas diferentes de conquistar a glória. Podemos superar rivais com a nossa... A família dela é pobre. Acho que seu pai aceitaria esse suborno para retirá-la da corrida. Claro, eu também poderia lidar com ela. A entrega vai ficar comigo? Certo. Ele estará aguardando. Isso é trabalho para mim. Ótimo. Termine logo com isso. Hare, estranho. Um atleta que conheci queria dar isso a você. Ah, sim. Já me perguntava quando isso chegaria. Aqui. Não. É criticar.
Precisa de alguma ajuda? Mistius, já ouviu sobre os atletas que estão imitando os trabalhos? Deixe esses contos para os poetas. Pelos deuses como mim. Você quer que eu mate esse animal? Creio que a única solução será matar o urso. Você vai... Não vai ser fácil. Que os deuses... Volto depois que tudo... Preciso ficar mais. Passemos lado a lado.
companheiros agora. Bem, fiz por merecer. Eles estarão bem alertas aqui. Deus, a criatura foi abatida? A fera está morta. É mesmo um guerreiro. Tome. Obrigado. Passe junto comigo.
Vamos lá! Tutto dormisci.
dia. O que é honesti? O que é honesti? Ela. Eu vi a sua mensagem lá no quadro. O que está havendo? Nada está a salvo dos ladrões nessa cidade. Até o equipamento esportivo... Que equipamento? A maioria dos atletas que tenho visto... Os dardos místios. Pare de pensar em atletas nus e nos ajude a deter... Vamos, mexa-se! E claro, você quer que eu... Não. Quero que... Isso é trabalho para mim. Ótimo. Termine logo com isso. Harry.
já disse pra você. Não somos oponentes. Você fez o que eu pedi? Isso é todo seu. Fez por merecer seu pagamento, meu. Obrigado. Aqui!
Eu vi a sua mensagem lá no quadro. O que está vendo? Político. Mau jogador. Perdeu dracmas quando ganhei da atleta na qual apostou nas corridas. Ha, boa corrida. Isso deve ensiná-lo a tomar mais... Sim, mas ele não perdeu nada por perder a aposta. E mandou um mercenário atrás de mim. Você quer que eu use a minha... Chegou a hora desse mercenário. Não vai ser fácil, mas... Ótimo. Terminei. Vou fazer tudo e... Thank you.
Vim aqui para o Pancrácio. Deve estar brincando. O único lutador que falta é Téticles. Ele meio que está no fundo do mar, digo, do poço. Então eu vim no lugar dele. Tá, tá. Conta a história depois. Nunca se viu isso antes. Mas teremos tumulto se o Pancrácio for cancelado. Muito bem. A competição começará em breve. Hora de ir. Boas-vindas a todos. É um prazer imenso apresentá-los a Calias, um ex-campeão aqui do estádio. E agora, nosso estimado juiz aqui em Olímpia. Meus amigos, é uma honra para mim abrir esse evento, pelo qual tenho tanto carinho. Ô Pancrácio! Não vou atrasá-los com palavras, pois todos queremos ver ação. Por Zeus, que tenha início a competição! Vou te esmagar como um inseto! Aquele papinho de durão. Seu! Por favor, eu imploro pelos deuses, chega! Não vai durar muito mais. Não vai aguentar. Isso foi o seu melhor? Isso foi apenas o começo. O quê? Agora que nosso desafiante se aqueceu, vejamos do que ele é capaz contra Hera. Boa sorte. Não pisque, ou você vai ver estrelas. Vamos, você consegue. O público ama você, mas ainda não acabou. Não acabou? Uma bela oferenda aos deuses. Logo, voltaremos para a grande decisão. O poderoso Alexios. Espantoso! E pensar que eu seria companheiro de um campeão olímpico! Sua técnica no duelo é melhor que a minha.
Se ao menos Sócrates fosse um parceiro mais disposto. Alcibíades, você está bem? Estava com meu amigo Demófanes e Calias, respeitados juízes olímpicos, além de tudo... Tomou muito vinho barato? Você parece ter bebido da taça de Medeia. Taça de Medeia? Acha que ele foi envenenado? Você estava celebrando? São as Olimpíadas. Como não estar celebrando? Nós estávamos no Leonidaio. Se você foi envenenado, temos que achar esses juízes. Envenenado? Você acha que eles também estão ou... Não, nunca. São bons homens. Não se pode pensar que um deles... Eles têm uma celebração a cada Olimpíada para a trégua sagrada. Fique com ele. Vou descobrir o que houve. Me alcance o seu ramo de oliveira e eu pegarei o olival. Ao menos não com uma espada.
A trégua é mesmo frágil. Isso certamente foi veneno. E Alcibíades não foi a única vítima. Não há dúvidas. É veneno. Deve ter sido colocado na comida e no vinho. A comida cheira estranho, mas não está estragada. Uma lista de provisões da festa. E o nome do vendedor. Hora de visitar esse tal Priam. Oh.
Venha, ó ilustre. Ah!
resgatar.
Agora, nós dois teremos uma conversa. Por favor, imploro. Eu só fiz o que me mandaram. Você não é meu alvo, mas sim quem ordenou isso. Eu não sei, eu nunca vi ele. Achei que ele só queria fraudar a corrida, mas aí eu vi o que começou a acontecer. Meu amigo Alcibiades. Você deve achar o antídoto lá. Quem fez isso vai pagar. Sim. Por aqui agora. Vamos. Thank you.
Esse deve ser o antídoto. Vamos, vamos. O lugar deve ser bem vigiado. Subindo? Mas? Hã?
Tem alguém aí? Pare com o barulho! Esse barulho precisa parar! Por que está aqui? Thank you.
caminho! Nossa! Tá tentando provar algo? Aqui. Estou com um antídoto. Oh, mais vinho, por favor, para tirar o gosto da boca. É um tratamento do nível de Hipócrates. Já posso sentir minha energia voltando. Você não tinha mais uma última luta no Pancrácio? Vamos lá.
del para menor. Seu próximo oponente é Dorieus. Ele diz ser descendente do próprio Heracles. Estou pronto. Já enfrentou um campeão olímpico antes? Não, mas eu cheguei até aqui. Bom, você não parece um lutador. Nem está besuntado, pelo amor de Zeus. Menos conversa, mais luta. Vamos acabar com isso. Por Zeus. Nosso estimado novato se tornou rapidamente um desafiante respeitável. Mas vejamos como ele se sai contra o nosso campeão vencedor, Dorieus. Vou estraçalhar até os seus ossos. Os deuses foram generosos com eles, nossos campeões. Mas só pode haver um vencedor. Esparta! É sua a eterna glória.
un po' potrà vedere. Passa tutto. Vi a sua mensagem no quadro. A competição atlética não é apenas para criar... Técnica, treino e dedicação. Eu me dedico ao meu treinamento e aos deuses. Mas estou precisando sacrificar um animal e entregar uma... Você quer que eu leve até... Sim, é bem simples. Vou ajudar. Que os deuses te... Que os deuses te... Um atleta que conheci queria dar... Ah, era o que eu precisava. Thank you.
Pontualidade perfeita, portador da águia. Vamos atacar as fronteiras atenienses e Esparta precisa de guerreiros como você do nosso lado. Vou sim. Ótimo, sua espada nos trará vitória. Thank you.
vai sobreviver. Lutem pela glória!
Velho sacerdote, escondido na árvore. Árvore de Heracles. Eu agradeço por sua descrição, portador da águia. A Crysis tem muitos olhos e ouvidos no santuário. O que mais pode me falar sobre a espartana e a criança? A mulher deixou o cobertor da criança. Tentamos devolver, mas era uma lembrança muito dolorosa para ela. Para onde ela foi? O que aconteceu com a criança? É, Crysis tinha razão. Você sabia das regras, Timóxenos. Vai sofrer a sua ira. Listos! Por favor! Atrás de mim, sacerdote. Eu cuido desses dois. Thank you.
Yeah!
Pensa bem. Aproveite os filhos. Louvado seja Asclépio. Que os doentes tenham paz. Louvado seja Asclé... Vamos. Calma. Mícius, ajude, por favor, passei tudo. Por que ninguém me ajuda? Por favor, socorro. Acalme-se, me diga o que aconteceu. Saqueadores na floresta. Meu marido, ele tentou expulsar eles. Bandidos da floresta? Achei que as florestas de Argos fossem seguras. Roubaram nossa comida, o cavalo. Eles queriam me levar. Só consigo ouvir as risadas horríveis. Que barulho horrível. Risadas? E um grupo inteiro cercou você por um cavalo? Sim. Se o seu marido está enfrentando os bandidos sozinho, não vai viver muito. Por favor, eu tenho um filho. Tem que nos ajudar. Vou achar seu marido e os bandidos.
floresta. Salve o meu marido! Quando você salvou aquela criança, eu sabia. Você tem que fazer a coisa certa, não? Crysis matou o homem só para armar uma emboscada? É uma honra dar sua vida à maior sacerdotisa de Hera. Ele morreu com prazer. Sem ele, tenho espaço para um no meu conselho. Ainda há tempo para se juntar a nós. Você perdeu a razão, Crysis. Isso é loucura! Um mundo que tem como herói alguém que só mata como você? Isso é loucura! É o mundo que você ajudou a criar! E eu vou desfazê-lo! Muito bem, se quiser ser agente do caos, se quiser ser alguém que apenas mata, então mate, criança! Podia ter se juntado a mim, mensageiro! Ugh!
leva isso de lutar? Está rindo. Sua víbora de merda! Eu não vou parar até a minha lança atravessar o último cultista! Você será apagada da história. Eu vou te apagar. Isso é por minha mater e cada família que você destruiu.
Vamos. Ela. Noite pode ser bomba. Cosmo luta por Atenas, e assim, Atenas luta por Cosmo.
preparar para embarcar. Prontos quando estiver, comandante. Rápido! Que vento! Comandante, dê o remador em tempo! Fechar a vela! Pronto para o impacto!
Aumentem a velocidade! Armem-se! Em frente! Arqueiros, preparar! Atirar, lança!
Mais velocidade! Os remadores devem descansar, comandante. Vamos. Aquele deve ser escuro. Não parece que você vai durar muito. Barnabás me contou sobre a arena. Eu devia ir visitá-la. Eu me lembro. Shhh. Você ouviu isso? Não escuto nada além do vento. Exato. Nada. Certo. Me contaram que até aqui ainda dava para ouvir o público. A sede deles jamais era saciada. Sede? De quê? Combate na arena, Mistius. Vida e morte em suas formas mais puras. Amor, ódio, glória e ruína. Alexius, eu achei... Essas paredes não tremem mais, porque não temos mais heróis da arena. O público não dá valor para lutadores de verdade. Eles só querem ganhar riquezas materiais. Talvez eu faça as paredes... Ótimo. Fale sobre os outros lutadores. Como é a sua primeira vez, você escolhe o oponente. Não há escravos aqui. Nem criminosos miseráveis. Só guerreiros dispostos. Entendo. Hoje nós temos 5 desafiantes. Cada um deles é mais sanguinário e cruel do que o outro. Você vai ter que derrotar cada um deles se quiser o... Me fale mais sobre a arena. Ela está aqui há décadas, mas... recentemente mudou. Como quase tudo. Os lutadores hoje só... Percebo-se.
Αδύνατον εστί. Τι έστει τούτο. Minhas lâminas e eu estamos prontos. Escolha seu oponente. Vou espetar belos como um bicho do mato. Vocês que estão prestes a arriscarem suas vidas, o público os saúda! Isso acaba agora! Melhor.
Você ouviu? Você deve ter se saído bem lá. Você não assistiu? Eu não vejo uma luta dentro da arena há anos. Mas se o público está animado desse jeito, talvez eu tenha um herói nas minhas mãos mesmo. Claro que eles me aplaudem. Quem deixaria de aplaudir um guerreiro lendário na arena? Talvez as histórias que ouvi sejam verdade. Skoura. Mayon? Ah, Mistyus. Eu soube assim que coloquei os olhos em você. Você pode ser. Pode ser um herói da arena como Skoura. Se seguir lutando, vejo uma carreira longa e próspera para nós dois. Fale com Skoura quando puder continuar. Essas almas fortes, corajosas... Escolha seu oponente. Eu não quero lutar neste momento. Como quiser, Mist. Ah!
Hã?